Fala aí, pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês que todo vídeo tem um sorteio de uma Kylie Build de 10 reais aí. Como funciona? Durante o vídeo, em algum momento aí, eu vou fazer uma palavra passar na tela. Ela pode estar meio escondida, pode estar bem escondida, pode estar mal, pode estar aparecendo no meio da tela. E essa palavra, o primeiro que comentar nos comentários essa palavra vai receber essa cá. A maioria já tá liberada, sem trade ban, então usa aí que eu vou estar entregando. Tem o M9 que vai estar entregando também. Todas as entregas serão postadas na comunidade. Eu vou juntar a semana inteira, vou postar as prints lá. Beleza? Aqui não tem sorteio fake, aqui todos os sorteios são totalmente mostrados, comprovados. Então bora lá, pra quem achar a palavra, boa sorte a todos. E pessoal, tô aqui no começo do vídeo pra avisar vocês, código amigo tá ativo com promoção super especial aí do mês de setembro. Qualquer valor que você depositar, você vai estar ganhando aí uma USP de 15 reais, sim, para os 200 primeiros, você vai estar ganhando essa USP de, 200, de 15 reais. É só estar utilizando. Lembrando que essa promoção começou faz 2 dias, então tem mais de 150 USP disponível. Pode usar lá sem problema. E lembrando, para quem depositar mais do que 10 dólares, 15 dólares, 20, 50, tem brindes especiais que vão até 300 reais, beleza? E também, cara, se você, caso você deposite aí e fique fora dos 200, que ainda vai demorar, você ainda recebe um brinde de 8 a 10 reais aí, que são os brindes padrões. Ou seja, todo mundo ganha brinde sem problema. Tem muitos brindes aí, você escolhe. Se você não quiser USP, tem outros brindes para escolher. Toda semana tem brindes novos, a maior parte dos brindes, tirando a USP, já está liberada. A USP libera dia 25, começa as entregas, então corre lá, utilize o código amigo, além de ganhar 35% de bônus. Aqui no CSGONET você ainda ganha o brindezão e já começa aproveitando. Além disso, coloca aí CSGONET no nick, igual eu tô, para ganhar 15% a mais de bônus, ou seja, 50%. Depositou 10 dólares, você ganha 15, 100 dólares, você ganha 150, 1 dólar, você ganha 50. É 50% a mais em tudo. E eu tô mostrando para vocês o formulário agora aí na tela. E para você estar participando, é só preencher esse formulário aí certinho. Cada vez que você depositar, você tem direito a fazer um formulário e receber um brinde meu. E caso você dê algum erro no formulário, você não recebeu o brinde por algum motivo, é só entrar em contato comigo que eu vou lá, te ajudo a corrigir certinho. E lembrando que todas as entregas são mostradas em vídeos, em live. Aqui não tem brinde fake. Aqui vocês podem verificar no meu perfil, tem tudo certinho. Tô mostrando aí para vocês agora o meu perfil com a quantidade de trades que eu já fiz até hoje, beleza? Então bora pro vídeo. E aqui no canal Pandão é o canal que você mais recebe brindes, são os brindes mais top, cara. Bora lá. Fala aí, pessoal! Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net, guys. Estou com 400 dólares. Tô com a Gabi. Dá um oi, Gabi. Salve, galera. E, guys, nosso objetivo hoje é chegar a um pouquinho mais, 500 dólares, 100 dolinhas de profit com 400 dólares. E eu vou passar uma call, a Gabi passa outra. E lembrando a vocês, código amigo ativo, brindezão bem top aí. Corram lá, utilizem. Gabi, pode começar aí dando call, só aquilo, de 1 a 4 vezes e nada de call louca. Muito louca, tá ligado? É. Vamos safe? Pode ir safe. Guys, a Gabi tá no Unidesk, então quando for a call dela, ela mesmo vai abrir, tá? Vamos ver. Deu bom. 57 dá? 16. É contra você agora mesmo? Tá, sou eu agora. Beleza, vamos. Mano, 4 Rick. Vai, eu confio que vai vir. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Eu confio que vai vir pra gente, Gabi. Uma Desolate Space de 100 dólares. Ah, vai, essa caixa aí só tá dando tristeza na vida às vezes. Leonor. Aí, ó. Nossa. Tipo, não, nossa. Sim, tipo, essa caixa, ela é doida, tipo, sim. Às vezes vem um item bom que paga a caixa inteira, ou vem, tipo, 3 itens ruins e um item que paga a caixa inteira, ou vem vários itens que paga a caixa inteira. Ó. Vamos abrir a fenha. Abre 3. Guys, pra quem tá perguntando por que meu fone tá branco, tá com uma fita, quebrou, tá? Eu vou estar pegando um novo segunda-feira, então não reparem na fita, velho. Opa. Opa, profit. Beleza, agora é o seguinte, manos. Uma calzinha bem safe, bem legal, cal amiga, bem top. Ah, humilde, né? Você sabe que essa caixa não te ama, você vai nela. Ela me ama, essa caixa, nossa, essa... Vou casar com essa caixa, mano, você não tem ideia. Ah, olha o hippie. Aí, ó, bom. 300 dólares esse M4, velho. Ai, cagou muito. Nossa, nunca mais. 57. Nunca mais. Ah, pagou praticamente. 250. Mais ou menos. Bom, vou fazer uma call doida aqui, já que ele fez uma doida. Não vai abrir? Não vai abrir? Será que vai abrir Elon Musk? Ah, 4 Elon é God, hein, velho? Aham.
Vou abrir quatro ela, hein? Bora. Bora. Vai vir uma falca. Imagina, mano. Faquinha de primeira. Seria legal. Uma luvinha, cara. Olha. Opa, nossa, deu bom demais. Que isso? Olha. 28, nossa. 9, 89. Nossa. Caralho, humilhou minha cal. Humilhou minha cal. Que isso, família? Humilhou minha cal. Calma aí, calma aí. Tá, mano, minha vez. Céu. Guys, eu vou ter que apelar. Ela humilhou minha calma, então eu vou ter que apelar. Ixi, muito. Puxa o Saulo, puxa o Saulo. Não, quem puxa o Saulo o quê? Eu vou humilhar. Eu vou humilhar. Boa sorte. Ah, se você ganhar de primeira, eu dou cinco, você vai dar 5 mortais, hein? Tá ligado. Não é de primeira não, filha. Só se liga na tática. Você abriu 4, certo? Aí você abre 1. Aí você abre 2. Aí você abre 3. Aí você abre 4 e agora, dessa vez, vem 2 desertos de uma vez. Em 2 blazes. Não vai vir nenhuma, quer ver? Toma aí essa blaze. Aí trollou. Chegou, né? Minha vez. Vai, eu vou abrir... Acho que eu vou abrir do solo. Vou abrir. A Saulo só tem dado ruim pra mim essa caixa, velho. Bom, já que você abriu duas vezes, eu vou abrir duas. Não, é abrir caixa de 2 dólares, filho. Opa, Resline. 30 dólares? Ó, tá 27, bom. Tá bom, 30 dólares. Não vende, não? Eu vejo essas baratinhas. Tá, minha vez então. 4 cachorros. Abre a coffin. Nossa, cachorro, você tá pedindo pra. Vai vir uma Akihabara, vai vir uma Akihabara, uma Pokémon First. Yeah. Profit, vai vir Morize. E 5-7 e CZ. Caralho, desgraça. Toma. Caralho. Cara. Pô, oh, vou meter sabão na sua boca, na moral, velho. Já acostumei com essa caixa, velho. Não tem como, não. Bom. Vamos ver a Elon Musk de novo, velho. Essa Elon Musk deu bom pra caramba. Sim. E aí, guys? Será que a gente... Quanto será que a gente tá no profit, guys? Será que a gente tá no profit mesmo? Eu acho que sim. 500 ou 600 da linha. Nossa, que isso? Ó, oh, P90 da... Ela mostra é legal, hein? Ela veio ruim. Apagou. 38, apagou? Não apagou, mais não. Mais ou menos. Duas rápidas. Duas rápidas aqui, minha cal. Pay. Nossa, nunca mais faz isso. Nossa. 6,45, sua cal. 6,45? Vai abrir uma assim. Agora vem aqui, ó. Opa. Peraí. É 3. Toma. Olha. Yeah. Minha cal agora, guys. Guys, vou ensinar vocês como ganhar uma faca com 66 centavos. Não sou M9, mas... Vai ter que dar mortal, hein, pai. Ai, mentira. Ai, freou. Você não quer acumular, não? Pro próximo vídeo? Não, relaxa. Agora, vem aqui, ó, guys. Bem humilde, bem safe. Bem easy. Tenta pegar uma navagem. Nada, essa daqui vem. Ela não veio. Guys, quanto você acha que a gente tem, Gabi? 600 ou 700 down. 600? Ou 700 down. Eu chuto que a gente tem 480. 440. Cheguei mais perto. Caraca. Guys, foi um profit. Começamos com 300 dólares. Tivemos um profit de 300 dólares que a gente começou? Aham. Não, foi um pouco mais... Não, foi 399, 400, profitamos 45 dólares. Não foi um profit muito alto, mas lembrando, cara, utilizando o código amigo, você, no depósito, você ganha 35% de bônus, ou seja, depositou ali 35% de bônus com o... Se você depositasse ali 200, você ganharia 300. Se depositar 250, você ia ganhar 325 praticamente ali. Então, estamos no profit bem top, é isso, utilizem o código amigo, façam um formulário. E coloque em CSGONET no link para ganhar 15% a mais. Lembrando, dá para você depositar via cartão de crédito, skin, boleto, transferência bancária, você escolhe. É isso. Quem gostou, deixa o like, se inscreva aí. Recomendo o vídeo para amigo aí, se você quiser ajudar o canal, agradeço muito. E é isso, Gabi, dá um tchau. Falou, rapaziada. É nóis, guys.